Supremo Tribunal de Justiça halou o rejulgamento do caso fugitivo Arnolfo Teves. Advogado privado russo fugitivo Arnolfo Teves Chateten e Aloron Sarlesentolo Fulano Setembro Tinané, Supremo Tribunal de Justiça, decide halo rejulgamento para caso fugitivo Arnolfo Teves, também considera nulidade e a produção prova Sirané bem apresenta e a processo audição para Arnolfo. Nuné Loron Rolesen Rua Fulané, Supremo Tribunal de Justiça, halo rejulgamento fale, onde Rona testemunha Sira. Apenas informa que ataque. Baseia a decisão dia 13 de setembro de 2024, né, bem, até tem que produção da prova, né, bem, halo, e o fulano junho, né, dia 11, dia 2, dia 14, né, e a nulidade insanável, mas o tribunal, no momento, né, para plenário, o tribunal nos decide, halo, reenvia o julgamento, o julgamento foi um, pode não falar testemunha, Sira, e hoje, a Mirona fala testemunha Nebe, parte de defesa, apresenta. Portanto, o Danema que aproveita e informa o Baita Bocira, depois se haré tempo de ir mais para tu, Ronatan, testemunha seu selo. A foi Ronatia Sassens, coletivo, a dia fale julgamento, né? Loron Tolonulo, Fulané, onde continua Ronatan Sassens. José Mendes, João Carlos, Giamen.